Oi, gente! Cheguei para mais um vídeo, gente. Acabei de tomar banho, do cabelo aqui escorrendo água, mas já cheguei aqui, ó. Essa cara linda que Deus deu. Cheio de frizz, mas tá tudo certo. Segue a vida, né? Acabei de lavar o cabelo com a linha vinagre de maçã. E eu vou testar esse novo lançamento de edição online com vocês, amiga. 1 quilo. 1 quilo, não é brincadeira, não. Sua mãe não brinca com a gente, porque sabe que a gente é cacheada, amor. Usa um creme que não faz ideia. Ele é um creme de pentear definição máxima. Ele é liberado e vegano, amiga. Que mais o quê, né? Ele tem definição máxima nos cachos, brilho intenso, desembaraço, total e controle de frizz. Ele tem água de rosas, água de coco e babosa. E também contém filtro UV. Ele também é livre de sulfato, parabeno, petrolato, parafina, todas essas coisinhas que fazem mal pro nosso cabelo. E bora lá testar, né, amiga? Meu cabelo já tá até secando uns pedaços aqui, outros pedaços meio lindo, né? Partilhei aqui. Eu sei que vocês vão me julgar e vão falar, Jaqueline, não coloca a mão no creme. Mas eu coloco. Pior que eu coloco. Eu sei que vocês vão me julgar, falar que não é certo, mas eu coloco a mãozona no creme e vai. Vamos lá, eu passo uma quantidade ok. Eu vou começar normalmente pelas pontas. Que é onde eu quero que fique mais definido. Aquela quantidade, eu já vou dar uma viradinha assim. Ó, o novo jeito que eu tô passando creme no cabelo. Pra não pesar tanto. Agora eu peguei mais um pouquinho. Dei uma espalhadinha. E vou caprichar aqui na franja, que é onde eu gosto de passar mais creme. Gente, eu tô desembaraçando o cabelo com os dedos mesmo, tá? Vou desembaraçando assim, vou tirando todos os nós. Eu vou começando das pontinhas e vou subindo. Gente, desembaracei. Eu achei a textura desse creme tão gostosa de passar os dedos, porque ele é bem grossinho. Eu amo esse tipo de creme. Deixa eu focar aqui pra ver se vocês conseguem ver. Ó, ele é bem grossinho, consistentíssimo, ó. Você chacoalha, o negócio não cai. Se cai, também tava na roça, né? Mas agora eu vou secar o cabelo. E vamos ver o resultado. Como que ele fica sequinho. Como que fica, se fica definido. Gente, esse foi o resultado. Olha como tá definido meu cabelo. Gente, olha esses cachinhos, que definidinho. Tudo bem definido. Agora eu vou pegar o pente garfo. Vou garfando assim, ó. Quando eu garfo, gente, eu pego assim a mechinha, ó, e tipo desço. Ó, vou empurrando pra frente. Só na raiz. Esse foi o resultado, gente. Eu amei. Ele deixa uma consistência mais pesada, porque ele é bem definido, né? Então eu dou uma garfada e, ó, pleníssimo. Os cachinhos que tem um volume ainda, né? Só que com muita definição. Olha esse cabelo. Tô passada. Salão Line arrasou em mais um lançamento. Eu adorei, porque eu sou a louca da definição. Eu gosto de volume, só que eu sou mais apegada ainda à definição. Então, super aprovado. Gostei bastante. E eu acredito que o day after dele vai ser excelente, ó. Olha. Amei. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado de testar juntinho comigo. Testamos em primeira mão esse produtinho. Se você gostou, deixa bastante joinha, inscreve no canal, compartilha essa dica babadeira desse creme maravilhoso de Essence Online com a sua amiga, né? E um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!